Amor. Oi. A gente já cruzou, já entramos no estado do Arizona? Não, ainda não. Não? Estamos pertinho, pertinho. Tá pertinho? Tá certo. Uhum. Rapaz, tava lembrando aqui. O quê? Eu vi uma placa aí atrás. Tava lembrando quando eu vim pros Estados Unidos. Sim. Eu cheguei no aeroporto primeira vez, né? Passei assim, alguém falou, uau, eles têm sala de descanso aqui. Restroom, né? Sim. Sala de descanso. Sim. Aí eu procurando o banheiro, né? Vi um guarda, aí perguntei pro guarda assim, aonde tem um toalete aqui? Aí falou assim, ali, ó. Eu falei assim, ah, restroom? Eu falei, não, eu não quero dormir, não, eu quero mijar. Né? Assim, fiz sinal, né? Certo. Aí ele falou assim, não, mas é ali mesmo, esse é o lugar. Aí agora eu vi ali a placa ali dizendo que é rest area, né? Yeah. Aí eu entendi o porquê que o tal do banheiro chama restroom. É resto ruim.